há tanta gente, povoados tão distantes, sete mares navegantes, alfabetos, tantas letras, mesmo céu, tantos cometas. Eu não sou um forasteiro, meu lugar é o mundo inteiro, meu país é o planeta. Tem desertos e savanas, os trópicos e geleiras. Tem floresta companheira, preservada pra quem ama. Cuida mais, também reclama. O poder tem mil facetas, interfira, se intrometa. Eu não sou um forasteiro, meu lugar é o mundo inteiro, meu país é o planeta. E eu acho que a questão da permacultura na Pampa, ela pode exercer o papel que ela pode exercer em qualquer lugar. Porque ela é uma ferramenta para você enxergar a aptidão daquele bioma, trabalhar a favor da natureza e produzir e se desenvolver a partir daí. Pegar qualquer agricultor e perguntar sobre o que é um solo pós-eucalipto, é um solo completamente degradado. Ele acaba com a vida no solo. Então, permacultura vem de permanente. Permanente você sabe o que é, né? Falamos hoje de manhã bastante coisa com relação a isso. Eu junto essas duas palavras, eu tenho cultura permanente. Como que a gente vai criar sistemas, né, de plantação, de produção de alimento, de energia, etc, etc, que tenha permanência? O que nós queremos fazer é algo que tenha, seja infinito, né, que é o que a gente chama de sustentável. Né? Eu não sou um forasteiro, meu lugar é o mundo inteiro, meu país é o planeta. A vida vai muito além de tudo que se divisa. Sociedade permissiva, massificada também. A mudança sempre vem, luta, fuzil e caneta, que o triunfo se completa. Eu não sou um forasteiro, meu lugar é o mundo inteiro, meu país é o planeta.